E, gente, hoje eu vou mostrar meus slimes, né? Tem atrás aqui. No caso, são duas que eu fiz uma hoje. E outros produtos que não me ela quis trocar comigo. Primeiro slime. Não, essa daqui não. que eu fiz. Não. Ela foi. No caso, Vou pular aqui, ó. ela não tá mole. Ela tá durinha. Fiz ela um pouquinho de tempo. Não. Não. Filho da você, pouco. Não. Não, bebê. Também temos essa daqui, que é muito mole. Ah, Braia, você jogou lá fora. Mas, tio, tô gravando. Veja a mamãe, aqui, ó. Aqui, ó. Ela é muito molinha. E ela é muito grande, não se compara àquela. Foi essa que eu toquei com a minha mãe. Nossa! Ô mãe, eu tô gravando. Ah, não tem jeito não. Menina não fica quieta. Eu vou postar. Opa, saco. Vou na parede. Quer ver? Agora ele joga pra lá em cima da cama, pestinha. Tudo Pestinha, bem, vai cair. tô Tira o pé da gravando, cama. minha mãe louca. Oi, de bebê, de papai. Fica de pé, fica. Ah, filho, você estraga tudo na minha conta, filho. Tira o pé da cama, Bianca. Some com o negócio fedorento da cama. Ô mãe, Vou eu jogar tô fora esse gravando. negócio aí. Nossa, Braia, que saco. Para de mexer no negócio, Braia. Braia. Colocar música nesse vídeo. Não dá, ela gritando. Cadê o quarto? Coloca aqui. Olha a pressão temperada. Ah, filho, você vai matar tudo, meu filho. Bianca, some. Deu panela de pressão. Some daí. Some. Gente, esse foi o Some vídeo. daí da cama pra ficar aquele cheirão fedorento desse negócio. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal se não for. Grito. Muito aqui. Na verdade, eu não tenho Instagram porque os comentários estão desativados. Não sei porquê. E foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like. Se inscreva no canal. No Insta vai estar na descrição do vídeo. E comenta qual slime que você gostou no Instagram. Ó.
vídeo. O vídeo vai ser slime. Mostrando minhas slime. Deixa eu comentar. Mostrando minhas slime. E comenta assim. Eu prefiro a 2. Que essa daqui é a 2. E essa daqui é a rosa é a 1. Se você não entendeu, essa daqui é a 2. E essa daqui é a 1. 2, 1. Tá? Eu prefiro a 2. Mas eu não gosto. Não gostei muito da cor que ficou cinza. Eu não gosto de cinza. Ah, ele comenta assim. Eu prefiro a textura da 2. E eu prefiro a cor da 2. Da 1. Não acende. E poder um coração. Beijos.